Meu nome é Nice e sejam bem-vindos a mais um áudio aqui para o canal. E hoje nós teremos o capítulo 14 do livro Uma História de Ontem. Mas antes de eu começar, eu já peço que você deixe seu apoio ao canal, curtindo, comentando, se inscrevendo caso não for inscrito, compartilhando. E se você quiser me apoiar de alguma outra forma, você pode se tornar membro do canal ou clicar no botãozinho Valeu. Dessa forma, você estará me dando um grande apoio, certo? Então, dados os recados, vamos para o capítulo. Ao saber do retorno de Rosalie, Maria Alva teve um acesso de fúria. Como aquela despudorada se atreve a voltar aqui depois de tudo o que nos fez? Bradou, espumando de ódio. Ainda por cima, com aquela criança horrorosa, fruto de seu pecado ignóbil. Alberto evitava responder ou emitir qualquer opinião, pois não encontrava o que dizer. Ouvia a mulher esbravejar, sem saber como acalmá-la ou acalmar sua própria angústia. Também ele ficara surpreso com a volta de Rosalie. Ela estava muito bem, bonita e fresca, o semblante em nada demonstrando as agruras por que passara ao longo daqueles quase 10 anos. Apesar de surpreso, vê-la não o agradou propriamente. Sua presença evocava lembranças que ele preferia apagar, de um tempo que não gostaria de ter vivido. Não que estivesse arrependido do que fizera. Estava seguro de que não nascera para se casar com mulheres como Rosalie. A presença dela ainda lhe causava uma certa aversão, como na época em que engravidara. Mas o menino era diferente. Era seu filho. Durante todos aqueles anos, Alberto nunca parou para pensar na criança, só o fazendo há pouco tempo, desde que Maria Alva se recusara a engravidar. Estranhamente, passou a pensar naquele filho que rejeitara e imaginava como teria sido sua vida se não o houvesse repelido. Poderia ter ficado com ele. O problema era Rosalie. Ela era um estorvo. Alberto queria o filho, mas não a mãe. E Maria Alva jamais permitiria uma aproximação entre ambos. Estava assim a pensar, quando de repente ouviu um grito agudo. Que inferno, Alberto! Berrou Maria Alva, possessa. Onde está com a cabeça? Eu aqui falando e você aí, alheio a tudo, como se nada estivesse acontecendo. Não me aborreça, Maria Alva. Irritou-se. Estou farto de suas histerias. Era só o que me faltava. Quer dizer que agora sou histérica? Aquela mulherzinha reaparece para nos infernizar e você nem se importa? Quem disse que ela veio nos infernizar? Talvez esteja apenas tentando viver a própria vida e nem esteja preocupada conosco. Pois sim, conheço bem o tipo. Ela não me engana. Está à espera de uma oportunidade para nos destruir. Não exagere. Ela nem sequer nos procurou. Por que voltou? Como vou saber? Ela jamais deveria ter saído de Portugal. Como ousa aparecer por aqui acompanhada daquele bastardinho? Não fale assim. O garoto é meu filho. Seu filho? Desdenhou. Presta atenção numa coisa, Alberto. Não vou admitir que você achincalhe o nome da minha família espalhando por aí que aquele menino é seu filho. Ou você esquece essa criança, ou pode esquecer de mim. Não seja tola. Você é minha mulher. Até o momento em que deixar de sê-lo, não me custa nada deixá-lo. Até parece. Você sabe muito bem o que é uma mulher desquitada na nossa sociedade. Você mesma já virou as costas a uma ou duas delas, não foi? É diferente. Pois sim. Você perderá as amigas. Os homens só procurarão para o sexo. É isso que você quer? Cair na obscuridade ou ser vista como uma meretriz? Fora de si, Maria Alva desferiu um tapa no rosto do marido com tanta violência que ele cambaleou, apoiando-se na cômoda para não cair. Aconteceu então o inesperado.
Ele se transformou, ergueu a cabeça e fitou a mulher com rancor, partindo para cima dela como um selvagem. Segurou-a com brutalidade, sacudiu-a pelos ombros enquanto esbravejava. Cadela! Como ousa me bater? Você é minha mulher, entende? Deve-me obediência. Louco de ódio, Alberto pôs-se a esbofeteá-la, enquanto Maria Alva, desesperadamente, tentava se defender, arranhando-lhe as faces. Louco, animal, solte-me. Não sou uma de suas prostitutas. Mulher nenhuma me desafia ou levanta a mão para mim. Não sou homem de engolir desaforos, muito menos em minha própria casa. Vou lhe ensinar a ter mais respeito por seu marido. Quer você queira, quer não. Alberto, não! Sem lhe dar ouvidos, Alberto continuou a bater-lhe no rosto, até que ela caiu exausta em cima da cama. Que isso lhe sirva de lição. Nunca mais volte a me bater. Ouviu bem? Maria Alva não conseguiu responder, tamanho o horror que a paralisava. Jamais poderia supor que o marido fosse capaz de encostar-lhe a mão. De cabeça baixa, começou a chorar, remoendo a dor da humilhação. Sem conseguir conter a repulsa que sentia da mulher, Alberto voltou-lhe as costas e saiu, batendo a porta com estrondo. Correu ao consultório e telefonou para Adélia. Era tarde, passava das 9 horas, mas precisava dela. Chamada ao telefone, a amante falou baixinho. Ficou maluco? Meu marido está em casa. Por favor, Adélia, é urgente, preciso vê-la. Nem pensar. É tarde. Não tenho desculpa para sair agora. Venha depois que ele dormir. O que aconteceu para você querer me ver assim, tão desesperadamente? Eu lhe suplico. Espere que ele durma e saia sem que ele perceba. Eu a estarei aguardando na casa de Copacabana. Depois que Cristiano dormiu, Adélia partiu às pressas ao encontro do amante. Alberto já a aguardava e foi logo beijando-a com paixão, não permitindo que dissesse nada. Ela quis falar, mas ele tapou-lhe a boca com um beijo e sussurrou ardorosamente: Por favor, querida. Agora não. Preciso de seu calor. Depois do ato sexual, Alberto acendeu um cigarro. Vendo a fumaça espiralar-se no ar, começou a dizer, evitando encarar Adélia: Perdi a cabeça com Maria Alva. Como assim? Lembra-se de Rosalie? Ela aqueceu. Ela chegou da Europa acompanhada do filho. E ambos estão hospedados na casa de Elisa. Mas ela não havia morrido? Não. Aquilo foi uma história que eu e meu pai inventamos para afastá-la do meu caminho. O quê? Isso é passado. Rosalie estava atrapalhando meus planos com Maria Alva. Então, meu pai a mandou para Portugal e forjou sua morte. Vocês são diabólicos. Foi preciso. Era minha vida que estava em jogo. E agora a Rosalie voltou. Nós a vimos quando fomos visitar a filha e a recém-nascida de Elisa. Foi um choque para todos nós, inclusive para ela. E daí? Maria Alva ficou aborrecida, com muita raiva. Nós discutimos. Ela me deu um tapa e eu perdi a cabeça. O que você fez? Bati nela. Você bateu em sua mulher? Foi um erro, mas ela me provocou. Alberto, francamente, um homem jamais deve bater em uma mulher, haja o que houver. Eu sei e estou arrependido, mas fiquei fora de mim. Ela passou dos limites. Maria Alva é uma mulher extremamente atrevida e ousada. Não se esqueça de que estamos falando de minha filha. Não posso aprovar sua atitude. É por isso que estou lhe pedindo perdão. Foi um erro. Não acontecerá de novo. Não é a mim que você deve desculpas, mas a Maria Alva. Falarei com ela mais tarde.
Espero que consiga me perdoar. Serei gentil e provarei que isso não se repetirá. Gostaria de acreditar em você, mas a experiência demonstra que os homens, logo que começam a bater em suas mulheres, não param mais. Não é verdade. Nem todo mundo é igual. Não se iluda, Alberto. Isso é como um vício. Começa assim, quando se perde a cabeça numa discussão. Depois vem o arrependimento, as desculpas, a promessa de que não se repetirá, o longo período de calma e de carinho. Em seguida, após nova briga, bate-se novamente e o processo se repete. Arrependimento, desculpas, promessas, carinho. E outra briga, e novas surras, e novas promessas. E assim vai. Por isso é como um vício. Depois que se prova a primeira vez, prova-se a segunda, a terceira, até que a coisa cai na rotina e não se consegue mais parar. Por acaso você pensa que sou algum covarde que vive a surrar mulheres? Eu não disse isso. Estou apenas tentando alertá-lo para a realidade. Espero sinceramente que você nunca mais encoste a mão nela. Confie em mim. Jamais tocarei nela novamente. Faça isso de novo e o deixarei para ficar do lado dela. Posso tolerar tudo, menos que você bata em minha filha. Já disse que isso não se repetirá. É uma promessa. Adélia não disse mais nada, mas no fundo não acreditava nele. Quando Alberto saiu, Maria Alva se entregou a profundo desânimo, magoada com a atitude do marido. Deitada na cama, chorava copiosamente, lamentando o impulso que tivera de deferir-lhe aquele tapa. Sem se dar conta, Alfredo acompanhava tudo do invisível, alimentando por Alberto um ódio ainda maior do que o que já sentia. Só não saiu atrás dele para não deixar a amada sozinha naquele estado. Pensando tranquilizá-la, aproximou-se e a enlaçou, causando-lhe instantâneo arrepio. As têmporas começaram a latejar, as veias uçavam como se fossem estourar. Maria Alva sentiu um calor estranho na testa, como um líquido quente e viscoso escorrendo por seu rosto e pelo pescoço, descendo até o peito. Apalpou a cabeça, o rosto, o pescoço, mas tudo estava seco. Inesperadamente, lembrou-se de Alfredo, de sua fronte dilacerada pelo tiro, e estremeceu, amedrontada ante aquele pensamento macabro. Tentou afastar a imagem do suicida da mente, mas a figura do morto não lhe saía da cabeça. A todo instante, revia a cena funesta, o olhar febril e insano vidrado nela, o cano escuro do revólver apontando para o seu peito, o estampido seco, o corpo sem vida daquele louco caindo no chão com um baque surdo. Alfredo captava-lhe apenas partes do pensamento. Sem compreender o motivo que a levara a pensar nele, julgou que ela sentia sua falta, arrependida de haver escolhido o rival ao invés dele. Alimentado por essa ilusão, abraçou ainda mais, causando-lhe incontrolável sonolência. Quase imediatamente, Maria Alva adormeceu. E seu corpo fluídico, parcialmente liberto do físico, vislumbrou o vulto desfigurado de Alfredo a seu lado. Que faz aqui? Balbuciou horrorizada. Você está morto. Não, querida, contestou Alfredo, cheio de amor. Não vê que estou vivo? Não pode ser. Eu mesma presenciei a sua morte. Meu corpo morreu, mas meu espírito vive. Não percebe que voltei por sua causa? Mas então você é um fantasma? Cruzes, socorro! Saia daqui! Vá-se embora! Cheia de pavor, Maria Alva se afastou, lutando desesperadamente para voltar à matéria. Alfredo, contudo, para não perder a oportunidade de conversar com ela, segurou-a pelos braços, levando-a a gritar e se debater descontrolada. Saia daqui! Solte-me! Afaste-se de mim! Tanto lutou que conseguiu despertar, a cabeça quase estourando, o suor a escorrer-lhe pelo pescoço,
empapando a gola de rendas da blusa. Assustada, sentou-se na cama e respirou fundo, buscando desanuviar aquela horrenda aparição de sua mente. Foi apenas um sonho, disse em voz alta, rindo de sua tolice. Mas pareceu tão real. Não, não foi real. Não existem fantasmas, espíritos ou alma do outro mundo. Foi tudo fruto da minha imaginação. Já passou. Invisível, Alfredo dizia ao seu ouvido. Engana-se, querida. Não foi sonho nem imaginação. Foi o seu amor que me trouxe de volta. Você precisa de mim para defendê-la daquele crápula, para que ele nunca mais encoste a mão em você e magoe essa sua pele macia. Eu a amo. Não se preocupe. Estou aqui para protegê-la. Depois daquele episódio, Alberto não ousou mais tocar em Marialva, demonstrando sincero arrependimento. Apesar do medo que, desde então, passou a ter dele, Marialva ainda o amava loucamente, e a frieza com que a princípio o tratara cedeu lugar à velha paixão. Ela tentou de todas as formas esquecer aquele triste incidente. Secretamente, Alberto alimentava o desejo de conhecer o filho e se aproximar dele. Por vezes, ia espreitar na casa de Elisa, na esperança de vê-lo brincar no jardim ou a caminho da escola, quando então, à distância, seguia seus passos. Embora o menino quase sempre saísse em companhia de Rosalie, ele não deixava de acompanhá-los, tomando o cuidado de nunca se aproximar nem permitir que o vissem. Como Rosalie não o via, começou a sentir-se mais tranquila, certa de que ele desistira de conhecer o filho. Rosalie brincava de bola no jardim com Henrique, Mário e Celeste quando Leonardo, para a alegria das crianças, ingressou na brincadeira. Presa ao leito por causa de uma forte gripe, Elisa deixou a Rosalie a tarefa de entretê-las. A bola passava de mão em mão, por vezes rolando pelo chão, e as crianças corriam atrás dela, soltando gargalhadas alegres e inocentes. Num desses momentos, Celeste, descuidadamente, tropeçou na bola e caiu, ralando os joelhos. A choradeira foi enorme. Na mesma hora, Rosalie segurou-a no colo e foi com ela para dentro. Ajeitou-a no sofá e acariciou seus cabelos, à espera de que Leonardo voltasse com o vidro de iodo. Sob o olhar espantado de Henrique e Mário, Rosalie embebeceu um chumaço de algodão no líquido vermelho e aproximou-o da ferida. Vai arder, queixou-se Celeste, fazendo beicinho. É para o seu bem, querida, interveio Rosalie. Vai passar. Vendo o medo da priminha, Henrique segurou a sua mão e encorajou. Se doer, aperte bem forte a minha mão. Não me importo de partilhar a dor com você. Celeste concordou. O iodo, em contato com a carne ferida, ardeu imensamente, e ela apertou com força a mão de Henrique, que sorriu com carinho, dando-lhe forças para suportar a dor. Em seguida, um pouco de gaze e o curativo estava terminado. Pronto, falou Leonardo. Passou. Agora voltem a brincar. Mas cuidado para não cair novamente, viu, Celeste? Sim, papai. Você e tia Rosalie não vêm? Indagou Mário. Acho que não. Rosalie e eu não somos mais crianças. Rosalie esperou até que as crianças saíssem para arrumar a bagunça que se espalhara na sala. Recolhia o material do curativo quando o vidro de algodão escorregou de sua mão e caiu no chão, espatifando-se ruidosamente. Céus! Exclamou. Como sou desastrada! Vendo que ela recolhia os cacos, Leonardo ajoelhou-se para ajudá-la, até que seus dedos, inadvertidamente, se tocaram, e ambos sentiram como se um choque elétrico percorresse seus corpos. Emocionados, olharam-se em silêncio, um olhar que dizia tudo. Um sentimento diferente fez disparar o coração de ambos,
deixando-os desconcertados e atônitos. Desculpe-me, balbuciou Rosalie. Ela soltou os pedacinhos de vidro no chão e levantou-se apressadamente. Não conseguiu fugir, porque Leonardo, segurando-lhe as mãos com ternura, deteve-a e disse brandamente: Por favor, fique. Não posso. Solte-me. Deixe-me ir. Não se vá. Eu lhe imploro. Não percebe o que acaba de acontecer? Não aconteceu nada. Não fizemos nada. Nossos pensamentos fizeram. Não posso mais ocultar o que sinto, revelou ele, confuso. Faz algum tempo que estou apaixonado. Pare! Gritou ela, angustiada, tapando os ouvidos, os olhos rasos de água. Não quero ouvir mais nada. Não adianta fugir. Eu não queria, mas foi mais forte do que eu. Você não sabe o que diz. Não pretendia me apaixonar por você. Aconteceu. E só hoje percebi que você sente o mesmo por mim. Não. Ela quase chorou. Você está enganado. Não diga isso. Sei que você também me ama. Vi em seus olhos. Leonardo, não. Olhe para mim e diga que não é verdade. Rosalie hesitou e ele insistiu. Negue que também se apaixonou por mim. Rosalie desatou a chorar e Leonardo estreitou-a contra o peito, pousando a cabeça dela em seu ombro, sentindo o perfume de seus cabelos macios. Emocionado, virou-lhe o rosto e beijou-a suavemente. Rosalie queria desesperadamente permanecer em seus braços, mas conseguiu se desvencilhar e sussurrou entre lágrimas: Não faça isso! Eu lhe suplico! Mas, querida, por favor, não! Amo Elisa! Ela é como minha irmã, a melhor amiga que alguém pode desejar. Não posso traí-la. Por mais que eu esteja apaixonada por você, jamais faria qualquer coisa para magoá-la. Preferiria antes magoar-me a mim mesma. Os olhos dele brilhavam de paixão. Contudo, as palavras dela despertaram-lhe a razão. Você está certa. Concordou, embora contrariado. Também amo Elisa, mas é diferente. Amor é amor. Como se sentiria depois, sabendo que a traíra com a prima e melhor amiga? Péssimo, confessou acabrunhado. Acho que desprezaria a mim mesmo. Então, pense bem antes de tomar qualquer atitude precipitada e não faça nada de que venha se arrepender mais tarde. Você está segura do que diz? Sim, Elisa não merece uma traição. Não nego que sinto algo diferente por você, mas o amor e a amizade são mais fortes do que a paixão. Perdoe-me, tornou admirado com a dignidade dela. O momento propiciou o impulso, mas embora difícil, darei um jeito de conter-me daqui em diante. Sei que devemos renunciar a esse amor. E não será a renúncia também uma forma de amar? Curada do forte resfriado que a pusera de cama por quase 2 semanas, Elisa saiu sozinha para fazer compras. Caminhava pela avenida Passos quando, levantando os olhos, leu numa tabuleta: Federação Espírita Brasileira. Como o nome impressionou, resolveu entrar por mera curiosidade. Deseja alguma coisa? Indagou o atendente. Procuro um bom livro para ler, respondeu ela, olhando ao redor com embaraço. Mas acho que entrei aqui por engano. Não vejo nenhum livro à venda. Engana-se, senhora, contestou o rapaz, notando o constrangimento dela. Temos aqui mesmo, no primeiro andar, uma livraria bastante diversificada. De que tipo de leitura se trata?
São livros espíritas. Espíritas? Não entendo dessas coisas. Poucas pessoas entendem. É por isso que o espiritismo é tratado como se fosse algum tipo de magia. E não é? Não lida com demônios, almas penadas e coisas assim? Lida com o mundo dos espíritos, que nada tem de demoníaco. Por que não entra e dá uma olhada? Após alguns minutos de hesitação, Elisa resolveu subir e visitar a livraria sem compromisso. Perscrutava as prateleiras quando um volume especial chamou sua atenção. Era o Evangelho segundo o Espiritismo de Allan Kardec. Curiosa, pegou nas mãos um exemplar e começou a folheá-lo aleatoriamente. O pouco que leu prendeu sua atenção. Fascinada com aquelas palavras, decidiu comprá-lo. Leonardo não aprovaria aquela leitura. Ouvira-o dizer várias vezes que espiritismo era coisa de gente simplória e ignorante, fetichismos a quem eram dados os negros e operários. Por isso, tomou cuidado para que ele não visse o volume e subiu ao quarto em silêncio. Fechou a porta e recostou-se na cama, abrindo o livro no primeiro capítulo. De uma só vez, leu metade do volume. Ficou encantada. Aquela filosofia tinha muito de verdade. Explicava de forma simples e lúcida as dúvidas acerca da vida e da morte. Era uma doutrina que confortava e fortalecia. A reencarnação esclarecia muitos mistérios, contradições e aparentes injustiças. O Deus vingativo e aterrador foi substituído pelo Deus de amor e compreensão. Durante vários dias, Elisa se entregou à leitura do Evangelho, cada vez mais maravilhada. Pensou em Rosalie e em Henrique, imaginando como seria bom se ela lesse aquele livro. Com certeza ficaria embevecida e encontraria ali as respostas para os seus muitos questionamentos. A seu lado, Maria do Socorro e Mariano estavam satisfeitos com a reciprocidade de Elisa, a quem haviam sugerido a compra do Evangelho. Conseguimos, Mariano. Elisa agora está no caminho de uma nova descoberta. Que essa descoberta seja o início de um novo tempo para ela e todos que com ela convivem. Chegou a hora de Elisa abrir os olhos para as verdades da alma e se tornar portadora desses novos conceitos. O benefício será de todos. Foi o início de um novo tempo para Elisa, que a partir dali acabou disseminando o conhecimento para toda a família. Continua no capítulo 15. Até lá!